Olá, bom dia. Começa agora o Repórter NBR e as notícias do governo federal desta terça-feira, 13 de setembro. O presidente Michel Temer sancionou a lei que prorroga por mais 3 anos o programa Mais Médicos. Vamos ao Palácio do Planalto saber os detalhes ao vivo com João Pedro Neto. Oi, João Pedro, bom dia para você. Oi, Renato, bom dia para você também, bom dia a todos. Exatamente, essa lei foi sancionada na noite de ontem, na noite dessa segunda-feira, pelo presidente Michel Temer. Essa lei, portanto, que garante a permanência dos profissionais do programa Mais Médicos por mais 3 anos no país. Esse texto, que havia sido aprovado pelo Congresso Nacional e foi publicado no Diário Oficial da União desta terça-feira, prorroga por mais 3 anos o visto temporário e o prazo de atuação dos profissionais estrangeiros sem diploma revalidado no Brasil e também dos profissionais, dos médicos brasileiros formados no exterior que estavam nessa mesma situação. São ao todo, Renata, 7 mil médicos que terminariam as atividades pelo programa ainda este ano e que poderão continuar atuando no Brasil. Atualmente, Renata, cerca de 18 mil médicos atuam pelo programa Mais Médicos em mais de 4 mil municípios do país. Bom, Renata, hoje, já nesta terça-feira, o presidente Michel Temer, ele lança o programa de parcerias de investimentos do governo federal, que vai buscar atrair investimentos privados na área de infraestrutura, especialmente por meio de concessões públicas, por exemplo. A expectativa é que sejam anunciadas hoje concessões de portos, aeroportos, rodovias e ferrovias. Esses anúncios, eles vão ser feitos durante a reunião do Conselho do PPI, que acontece agora pela manhã aqui no Palácio do Planalto, com a participação do presidente Michel Temer, também do secretário executivo do programa, secretário Moreira Franco, além do ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, entre outras autoridades. O secretário executivo do PPI, o secretário Moreira Franco, inclusive, falou que o compromisso do programa é com o crescimento do país. Nós precisamos restabelecer a imagem do país como um país sério, um país que há correção, que há respeito, que há segurança jurídica, que os contratos são firmados e respeitados, que não mudam as regras a toda hora. Há um ambiente de muita curiosidade positiva. Uma exigência nova que vai ser posta é que só vai se poder publicar edital quando se tiver a licença prévia, a licença ambiental prévia, para que essa questão ambiental ela seja analisada, deliberada na partida. Bom, e a ideia com o programa, com o PPI, é atrair investimentos privados brasileiros, mas também investimentos privados estrangeiros. Inclusive, o presidente Michel Temer, que já havia apresentado uma prévia dessas oportunidades durante viagem à China, ele apresentou uma prévia dessas oportunidades a investidores e empresários chineses durante a viagem que fez ao país asiático para participar do G20. Michel Temer também deve aproveitar a viagem que fará aos Estados Unidos na próxima semana para participar da Assembleia Geral das Nações Unidas e apresentar o PPI a investidores e empresários estrangeiros no país norte-americano. O ministro da Casa Civil, o ministro-chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, inclusive destacou que os investimentos em infraestrutura ajudam, têm um papel importante para ajudar a aumentar as exportações brasileiras. Vamos ouvi-lo. Nós temos que atrair investimentos, seja dos investidores internos ou externos. E para isso, nós temos que dar segurança jurídica e temos que também mostrar que as contas públicas não vão ficar insolúveis. E o Brasil validou o Acordo Mundial sobre o Clima. A meta é reduzir as emissões de carbono em 37% até 2025.
Michel Temer assinou nesta segunda-feira a ratificação da participação brasileira no Acordo de Paris sobre a mudança do clima em uma cerimônia no Palácio do Planalto. O pacto prevê ações de quase 200 países para frear o aquecimento global e manter o aumento da temperatura média do planeta abaixo de 2 graus Celsius até o fim deste século, com esforços para limitar esse crescimento a 1,5 graus. O presidente disse que essa é uma questão do Estado brasileiro e que o país vem colaborando muito com a questão do meio ambiente. A preocupação do nosso país com o meio ambiente. Os vários chefes de Estado e de governo que vieram para cá na Eco 92, depois na Rio Mais 20, verificaram, olharam e voltaram para os seus países dizendo: o Brasil não só estabelece na sua legislação estruturante, que é a Constituição, a preservação, a conservação e a luta pelo meio ambiente, como também executa aquilo que está previsto no texto constitucional. O presidente Temer disse ainda que vai depositar a ratificação do acordo junto às Nações Unidas ainda este mês, durante viagem que fará aos Estados Unidos para participar da Assembleia Geral da ONU. Entre os compromissos firmados pelo Brasil está o de acabar com o desmatamento ilegal na Amazônia, reduzir em 37% as emissões de gases do efeito estufa até 2025 e recuperar milhões de hectares de florestas e pastagens degradadas. O ministro do Meio Ambiente, Sarney Filho, afirmou que o ministério vai discutir com a sociedade a estratégia para implementar os compromissos brasileiros e que o país deve trabalhar para colocar desde já em prática as medidas previstas. Temos consciência de que um novo projeto de desenvolvimento que coloque o país no rumo certo da economia limpa, de baixas emissões, gerará empregos qualificados e disseminará uma cultura de respeito e integração ao meio ambiente. O ministro das Relações Exteriores, José Serra, disse que o Brasil tem papel de liderança nas questões sobre mudança do clima e que a ratificação do acordo sinaliza o empenho do país para com o tema. Agora somos uma das primeiras grandes economias a ratificá-lo. Temos dado demonstrações de criatividade e de nossa capacidade de construir pontes entre diferentes países de diferentes níveis de desenvolvimento. O ministro da Saúde lança daqui a pouco a campanha nacional de multivacinação. A ideia é atualizar a caderneta de vacina nas crianças menores de 5 anos, em crianças com 9 anos e também em adolescentes. A coletiva está marcada para as 11h30, será transmitida ao vivo pela TV NBR, pela Web Rádio Saúde e também pelo Periscope. E vamos falar agora de Paralimpíadas? Vamos ver aqui o quadro de medalhas no nosso telão. O Brasil segue em quinto lugar, com 9 medalhas de ouro, 17 de prata e 9 de bronze. O total, nós conquistamos 35 medalhas. A China está em primeiro lugar com 50 medalhas de ouro. Em seguida está a Grã-Bretanha com 28 medalhas de ouro e a Ucrânia com 22 medalhas de ouro, 61 no total. Hoje vão ser realizadas 55 provas valendo medalhas. Nós vamos continuar na torcida. E nós ficamos por aqui, podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou às 10 da manhã na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Um bom dia para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. Música